a gente só vou introduzir, então, doença supurativa, doctor, pode ser? A gente Claro, pega a claro, fibrose com cística certeza. e... Lógico. Desculpa, Ju, deixa eu só refazer a Imagina, introdução aqui, porque claro. o Zoom não começou a gravar Não agora. pegou? Tá bom? Não Então pegou. tá bom. Pessoal Tá. do O Insta, meu tá desculpa. funcionando? Tá Tá tudo tudo bem certo. aí o Zoom? Tudo jóia aqui. Tá. Bom, Então vamos lá. pessoal, sejam bem-vindos. Refazendo a introdução aqui, só para lembrar, eu sou Ricardo Dias Savoldelli, médico fisiatra, esse é o Respirando em 3, 2, 1. Eu estou aqui com a minha grande amiga Juliana Moura. Aqui falamos sobre dicas, orientações, sugestões, tudo para você que tenha algum problema respiratório, possa ter uma boa qualidade de vida, ser independente. E é isso aí. Fala, Ju. Olá, gente, boa tarde, doctor, boa tarde, nossos espectadores que já estão por aqui, Maurício Tiquitose, Gisele de Carvalho, a Cris, obrigada, gente, estamos aqui mais uma tarde deliciosa aí, com essa parceria que a gente curte cada vez mais, né, doctor? Sempre, cada vez mais com uma sinergia aqui incrível, muito bom. Delícia, nós dois e a galera que está aí Todo mundo, acompanhando. exatamente. E hoje a gente vai Então, falar hoje a sobre gente... fibrose Olha lá, cística, né? é tão sincronizado. Assim que é bom, espontâneo. Vamos lá então, Ju. Vamos começar. Vamos lá, gente. A gente escolheu ontem a gente falou sobre DPOC, né? Que a gente está seguindo aí também os pedidos da galera que tá nos acompanhando. Então, dúvidas e questionamentos sobre DPOC estavam bem frequentes. Então, a gente optou por começar nossa segunda-feira aí com essa doença. E hoje a gente vai falar sobre doenças supurativas, né? A gente vai começar falando pela fibrose cística e a bronquiectasia na sequência, tá? Existem outras, mas a gente vai focar nessas aí. Porque o que são doenças supurativas, né? São essas doenças que o paciente que as tem produz secreção em excesso, né? Produz secreção, tem tosse crônica por conta da secreção em excesso, e essas secreções são purulentas na maioria das vezes, por conta aí da evolução, por conta do jeito que ela comete o sistema respiratório aí, mexendo com um mecanismo de defesas. Então, é como se o indivíduo tivesse infecções contínuas, constantes, e isso vai aumentando aí a proliferação de vírus, bactérias dentro aí das suas vias aéreas e fazendo com que essa secreção saia com a cor de pus. Por isso que se chama doença supurativa. Certo, doutor? É isso aí. Fala. Das mais comuns aí nesse ramo aí tá a fibrose cística, né? Que é uma doença que acomete ela é sistêmica, mas digamos assim que a preferência dela, nem digo que a preferência, tadinha, coitada, falar né, da alteração genética, ela prefere alguma coisa mais, a manifestação mais, a principal manifestação dela é a manifestação pulmonar. É isso aí. Tem mais ou menos umas 70 mil pessoas no mundo. Aqui no Brasil não chegam a 5 mil, mas é causada por uma mutação num gene. O gene é chamado de CFTR. Isso né? aí. E se a gente, em reabilitação, não consegue trabalhar de uma maneira correta, se não for em equipe, na fibrose cística menos ainda. Acho que das doenças pulmonares aí é uma das que a gente mais necessita do trabalho de equipe, porque, como a Ju falou, é uma doença multissistêmica, comete vários órgãos e sistemas, então a gente tem que ficar muito atento a diversas coisas e acompanhar esses pacientes aí. Realmente, o pessoal da nutrição é super importante, a gente vai falar um pouquinho disso aqui também, né? Ela consegue impactar a vida do portador de fibrose cística de maneiras diferentes. Cada paciente tem algum tipo de sintoma ou alguma, não sintoma em si, mas alguma maneira como ela vai modificar o dia a dia dessa pessoa, talvez, né? Como uma doença, como é uma mutação, ela é herdada dos pais, né? Tanto o pai quanto a mãe, e ela começa desde o nascimento. A gente tem um grande problema que muitas vezes não é diagnosticada de uma maneira precoce, né, Ju? E aí começa a ter toda uma alteração do desenvolvimento e do crescimento da criança,
que vai se tornar um adolescente, vai se tornar um adulto aí também, que o ideal é que a gente consiga diagnosticar o mais cedo possível, né? Hoje em dia tem o teste do pezinho ampliado, que já dá algum indício, né? Mas geralmente são crianças aí que têm pneumonias de repetição, são crianças chiadoras crônicas aí, uma porcentagem dessas crianças aí tem esse sintoma, a tosse também é outro sintoma comum. Pode ter falta de ar. O ideal é que quanto mais cedo a gente consiga diagnosticar, mais cedo a gente consegue tratar, consegue acompanhar, né, consegue orientar os pais, porque às vezes são bebês mesmo que a gente está acompanhando, né, Ju? Exatamente, porque se for levar em consideração aí o teste do pezinho, que é o primeiro momento que a pessoa vai ter contato aí com o diagnóstico, né? O teste do pezinho é feito entre o terceiro e o quinto dia de vida. Várias doenças relacionadas ao metabolismo, o hipotiroidismo, doenças que levam problemas aí à hemoglobina, né, anemia, tudo, e a fibrose cística está aí também nessa gama aí do teste do pezinho ampliado que o Dr. Ricardo falou. Às vezes, realmente, assim, nem deu tempo, né, 3 a 5 dias, nem deu tempo ainda do bebezinho apresentar sintoma, mas aí já é realmente um sinal de alerta aí para os pais, e aí os pais vão ter que virar uns pais antenados, né, entendedores aí da doença, e observar realmente qualquer mudança aí, padrão respiratório do bebê, motilidade intestinal, que às vezes os primeiros sintomas também são relacionados a isso aí, o controle do peso, né, já aí desde o nascimento já vai ser importante, porque existe alteração pancreática aí que muda o metabolismo de gordura, absorção de proteínas, né, isso que vai realmente comprometer o desenvolvimento motor, o estado nutricional do portador desde pequenininho, né? Então, o teste de pezinho é o primeiro, ele pode ser confirmado com o teste do suor. Antigamente, dizia-se que quem tinha fibrose cística era a pessoa do suor salgado, né? Por conta de todas essas alterações aí da doença, como a gente falou, que ela não acomete só o pulmão, ela é multissistêmica, ela está relacionada a distúrbio das glândulas, né? As nossas glândulas elas produzem várias coisas, elas produzem secreção, no caso do pulmão, elas produzem enzimas, no caso do pâncreas, e as glândulas relacionadas à produção de suor. Então, pela fibrose cística também, o suor fica comprometido, ele fica com maior concentração de cloro, de sódio, ele dá um gosto salgado, né? Então, antigamente falava-se que quem tinha, fulano tem um problema do beijo salgado, né? É perceptível isso em algumas crianças, realmente, esse gosto do suor, que é mais salgado do que de outras pessoas. E aí, então, faz o teste de pezinho e tal, e depois é confirmado com esse teste do suor. E o Dr. Ricardo chamou a atenção que hoje em dia sabe-se também que existe o diagnóstico tardio da doença, né? É uma doença que realmente, os sintomas, o comum é começar aí na infância até adolescência, mas se algum problema aí respiratório recorrente ou intestinal recorrente, na vida adulta, pode levar realmente o médico a pensar aí numa fibrose cística, e aí existe o teste genético hoje para fazer, né? Só uma observação, doutor, uma curiosidade mesmo, o teste genético, a mutação desse gene da fibrose cística, né, que é o CFTR, dá mais de 2.000 mutações causadas por esse gene no corpo. Né? Nem então, todas são iguais. A complexidade da doença. É isso aí. A Dulce entrou. Oi, Dulce, tudo bem? Prazer tê-la aqui conosco. Ela falou que ela fez esse teste aí do suor, deu negativo. Que bom. Débora entrando aqui também. Tudo bem, Débora? A Margarete está por aqui. A Evelyn. Daniela. Maravilha. Nossa, desculpa, eu não sei. Termina em gato. Começa em J, termina em gato. A Júlia Chavegato.
Ah, legal, então. É a Legal. filha da Bia. Obrigado, Júlia. Desculpa. A Chris, que a gente já falou. O pessoal, a gente falou. Legal. Obrigado. Qualquer dúvida, qualquer pergunta, a gente está falando sobre fibrose cística aqui. Fiquem à vontade, tá, gente? É isso. Eu acho que, resumidamente, né, bem resumidamente falando, talvez a gente poderia traduzir como se fosse as secreções ficariam mais espessas, né, Ju? Tanto no pulmão, quanto nas glândulas sudoríparas, no pâncreas também, às vezes até entope alguns canalículos aí que saem do pâncreas, e aí a gente começa a ter uma má digestão, má absorção dos nutrientes também, pode dar diarreia, pode dar Sim. empachamento Obstrução intestinal. obstrução intestinal. Então, são todos sintomas que a gente tem que ficar muito atentos. E 1/3 dos adultos aí com fibrose cística evoluem com diabetes, né? Justamente por essas alterações aí no pâncreas. Então, também é uma outra área que a gente sempre fica atento. Geralmente, uma vez por ano, a gente testa esses pacientes aí para ver se tem algum indício de diabetes ou não. São adolescentes que Exatamente. precisam amadurecer muito mais rápido que os outros adolescentes, né, Ju? Então, tem Bom algumas ponto. mudanças de rotina, existem muitas, não digo obrigações, mas muitas responsabilidades a mais que ele tem que assumir, que vai ser importante, né? Bom ponto, Bom, Doctor. Não só aí vinculado às responsabilidades escolares, né? Mas realmente, assim, o dia a dia de um paciente, de uma criança, adolescente com fibrose cística, é isso, é intercalar período de estudos com inalação, período de estudos com controle da diabetes, então tem que ter uma alimentação regrada, o acompanhamento nutricional aí bem de perto, por conta realmente do desenvolvimento físico, né, e controle dos índices glicêmicos, a higiene brônquica tem que estar presente para que realmente, se essas manifestações pulmonares forem bem precoces, que é o que comumente a gente vê, paciente e família já realmente vão estar em contato com técnicas respiratórias para remoção de secreção desde cedo. E isso exige disciplina. E isso exige mudança e somatória aí nas responsabilidades, como o Dr. Ricardo falou, né? E é isso, tudo realmente para você manter um controle das infecções de repetição, né? Porque como você perde realmente esse mecanismo eficiente de defesa por conta do excesso de secreção que se produz, se você deixar realmente isso acumular, né? Se o paciente portador de fibrose cística deixar essa secreção, vai ali virar meio, o pulmão vai virar meio de proliferação de vírus, de bactéria, e a cada nova infecção, mesmo que se tome antibiótico, às vezes o antibiótico oral não faz efeito, precisa internar para tomar, e mesmo com as medicações de hoje, cada infecção vai contribuir para deteriorar, digamos assim, para prejudicar mais ainda toda a estrutura do pulmão. Tá? E isso, a longo prazo, vai levando ao portador de fibrose cística precisar usar oxigênio, porque as trocas aí entre oxigênio e gás carbônico vão estar prejudicadas, ele vai sentir mais cansaço, aí entra em todo aquele ciclo vicioso que a gente falou, do sentir cansaço, parar de fazer atividade física e esforço por conta disso, piorar os sintomas, e assim, com uma doença mais avançada, às vezes pode até chegar também à indicação de um transplante de pulmão. E hoje já é sabido que é um procedimento indicado na hora certa que garante aí sobrevida, melhora a qualidade de vida dos pacientes, e esse público jovem, pacientes com fibrose cística e bronquiectasia, que já tem uma evolução precoce da doença, são os públicos que mais se beneficiam desse procedimento. sem dúvida. E se você me permite tocar de novo nesse assunto, Ju, nós, né, somos fãs aí do trabalho das nossas colegas nutricionistas, mas na fibrose cística, gente, se tiver alguém que está assistindo esse vídeo e tem fibrose cística, ter a nutricionista na equipe é fundamental, é essencial. Se tiverem pais de crianças com fibrose cística, por favor, procurem uma nutricionista aí, porque é a base de tudo.
né, Ju? É um ciclo virtuoso ou um ciclo vicioso se a gente não tiver um bom desenvolvimento da criança. E para isso a gente precisa de uma absorção correta. Então, às vezes, o ritmo de alimentação da criança, do jovem, do adolescente, é completamente alterado. Às vezes precisa ter uma alimentação hiperproteica, com um aumento de proteínas, hipercalórico, às vezes mais sais, minerais, Exato. vitamina. Geralmente tem que suplementar vitamina também, vitamina D, vitamina E, vitamina K, vitamina A, todas essas daí são essenciais. E uma criança que não tem um bom padrão de alimentação nessa fase de organização do sistema nervoso central, da musculatura, dos ossos, mais para frente vão ter problemas graves aí, de atenção, de concentração, de toda a parte cognitiva e de toda a parte de desenvolvimento mesmo do corpo dela. Então, a gente já pegou alguns pacientes aí que chegaram na faixa dos 19, 20 anos, com uma massa muscular muito diminuída, com a parte óssea também bem debilitada, né? Porque não teve um diagnóstico precoce e não acompanhou da maneira como devia acompanhar. E se você não estiver bem alimentado, você não vai conseguir combater as infecções da maneira correta. Então, vejam como é importante. Primeiro, desenvolvimento neuropsicomotor da criança, do adolescente e do bebê. Depois, combate a infecções, que é uma das maiores preocupações que a gente tem, que vai deteriorando ainda mais a capacidade funcional pulmonar. Depois, exercício. Ó, já vamos falar cedo de exercício aqui, como todos os nossos capítulos aí. Mas faz parte do tratamento da pessoa com fibrose cística, e se não tiver com uma boa alimentação, não tem jeito, a gente não consegue evoluir nessa parte de exercícios aí, acaba tudo virando uma bola de neve. Com Mas ao contrário é certeza. verdadeiro também. Uma vez que foi identificado, foi diagnosticado e a gente consegue fazer um trabalho de boa alimentação e as outras, as medicações, obviamente, exercícios, manobras, aí tudo fica mais fácil. Alguns casos até, às vezes precisa de uma GTT que a gente chama, né, que é como se fosse um plugzinho aqui na barriga, Na que liga barriga, um direto ao bottom, estômago, um bottom, normalmente à para noite, né, que eles usam. exatamente, para não ter que ficar aumentando muito a ingesta durante o dia. À noite vai dormir, buf, coloca lá, pluga, e aí a pessoa recebe essa suplementação aí pela GTT. Mas procure um nutricionista. Esse é uma doença assim que nas outras são importantes também, só que na fibrose cística, a nutricionista assim, se tiver alguma nutricionista nos vendo aqui também quiser dar alguma mensagem, passar alguma mensagem aqui, Exato, exato. ela Ou até tem que falar visitar aqui. especificamente né, de Exatamente. nutrição aí, focada para esse tipo É, de pacientes. O doutor Ricardo está envolvendo isso realmente, que é de uma questão essencial aí na evolução do tratamento de quem tem fibrose cística, porque se a gente for pensar aí de novo, né, doença respiratória, que às vezes os sintomas começam a aparecer durante a atividade física, tudo. Se a gente não tiver uma reserva nutricional, a gente, basicamente falando, a gente precisa usar glicose, gordura e proteína, né, para a gente desempenhar aí, fora o oxigênio, claro, para a gente desempenhar nossas funções de movimento. Então, se é um paciente que tem dificuldade na absorção, na metabolização disso, de gordura e tal, a gente começa, às vezes, até usar, se ele não está bem alimentado, durante algum tipo de treinamento físico, a gente começa até a gastar mais do que ele tem. A gente começa a gastar as proteínas ali, que ele demorou, né, para conseguir ganhar, e se ele não realmente tiver com uma dieta otimizada, a gente começa a gastar essa proteína dele e a gente vai prejudicar tudo. Vai prejudicar o treino, vai prejudicar a condição dele, vai favorecer, como o doutor Ricardo falou aí, a nova infecção, a risco de hospitalização novamente, e assim vai, tá, gente? É uma avalanche. Tem que estar todo mundo realmente, equipe multidisciplinar, né? Não só os reabilitadores, mas realmente, assim, todos os profissionais envolvidos aí em prevenção
controle de controle nutricional, controle psicológico, porque também existe aí, mais que a criança e adolescente esteja habituada aí a ter que mudar a vida desde cedo, às vezes o enfrentamento não é tão óbvio, né, para alguns. Eu acho que é bacana, tem o pessoal aí do Unidos pela Vida, né, que fala-se bastante aí da fibrose cística, né, a Sociedade Brasileira aí de fibrose cística, de ação da fibrose cística, fala assim que quem tem fibrose cística deve ser encarada como assim, parte do que somos, não limite do que podemos ser. Ó, Né? que Eu acho que é bonito. uma Legal. frase bem bacana, realmente, Aham. que acho que representa isso da transformação desde cedo, do envolvimento desde cedo, sendo que realmente existindo uma disciplina, um acompanhamento multiprofissional aí de peso, não tem limite. A vida continua, a qualidade de vida é isso, não é você ter ou não ter algum problema de saúde, é realmente você saber lidar com ele, né, da melhor forma possível. E outro ponto que eu acabei de lembrar aqui, né, que tem a ver com a nutrição também, por conta de toda essa alteração de glândulas aí, a hidratação também é fundamental, fundamental. Tanto para realmente na ajuda para fluidificar essas secreções pulmonares, quanto realmente para repor esses eletrólitos que a gente fala, essa substância que a gente perde aí quando a gente transpira, né? Durante a sudorese, e como isso está desregulado também no paciente com fibrose cística, a hidratação tem que ser vigorosa também. É isso, é um amadurecimento muito mais precoce da criança, do adolescente, e parte muito dos pais também, né? Desde criança, terem esses cuidados, e ensinando, passando essa responsabilidade para eles. Geralmente, numa família, não são todos os filhos que têm a fibrose cística, então essa inclusão deles, digamos assim, também é importante. Que mais, Ju? Você está me ouvindo? Você está me ouvindo? Tô? Sim, Ah, sim. então tá bom. Estou ouvindo bem. Porque o fone, acho que acabou a bateria, mas Ah, tá tudo mudou um certo pouquinho, aqui. mas a gente está te ouvindo bem. Então tá bom. Beleza. Então, com relação à fibrose cística, é isso. Deixa eu só reforçar. Ah, agora Eco? está dando um pouco de eco. É. Reforçar que... Aqui, voltou. Voltou? Voltou. Reforçar que realmente entendimento, educação, aí do teu problema, daí, no caso, aí, seu familiar, né, se você tiver um filho, um adolescente em casa, alguém que você cuide com essa doença, quanto mais você entender, realmente saber quando procurar ajuda médica emergencial, né? Então, assim, é comum por conta desse aumento de secreção, de tosse, às vezes o paciente começar a expectorar sangue, né? A famosa hemoptise, e isso é uma condição que costuma assustar a pessoa, se é a primeira vez que ela viu, né? Então, isso requer cuidado, requer um alerta a mais aí, um acompanhamento do portador de doença de quem tem fibrose cística, e é isso. É ter em mente que tem que estar alerta, que tem que realmente acompanhar bem de perto toda a evolução É isso aí. disso aí. E outra queixa importante também, que muitas vezes os pacientes vêm perguntando, vêm falar com a gente, é da parte do sistema reprodutivo, né? Então, pode ser que muitos homens evoluem com infertilidade, tá? E as mulheres tenham dificuldade para engravidar. Isso acontece também por alteração aí em toda a parte das secreções e tudo isso, deles ficarem mais espessos, né? Mas também para isso existe um acompanhamento correto. Então, se você tem fibrose cística e quer ter filhos, nos procure, conversem com os médicos, pneumologistas. Com certeza vamos fazer com os fisiatras, né? Com certeza vamos fazer as indicações corretas aí, vamos poder te ajudar, certo?
Certíssimo, doctor. Então, resumindo, fazer um resumão aqui. Tratamento. Medicação, né, isso é importantíssimo. Então, as medicações inalatórias ou com algum outro tipo de medicação que seu pneumologista indique. Às vezes eles indicam até enzimas pancreáticas, né, para serem tomadas aí também. É uma opção interessante para repor, exato. Acompanhamento com o nutricionista, por favor, gente, isso daí é fundamental desde o diagnóstico já acompanhe com a nutricionista que vai fazer muita diferença no desenvolvimento, na qualidade de vida de vocês. Manobras respiratórias. Ju, qual manobra específica de higiene brônquica aí você poderia falar para o pessoal que está nos vendo? Claro, vamos lá. Gente, manobra para acelerar fluxo aéreo, né? Para otimizar aí a tosse, porque é isso que realmente vai ajudar na eliminação da secreção. Então, o Huffing, a gente já falou em alguns vídeos aí, aquela manobra que você puxa o ar fundo pelo nariz e solta com a boca aberta, podendo até comprimir o tórax na hora que você estiver soltando esse ar. Isso vai ajudar aqui realmente a acelerar o fluxo, acelerar a velocidade com que o ar sai do seu pulmão e ele vai levar a secreção junto, tá? Isso, se possível, você pode associar, que a gente fala, a posições de drenagem postural, né? Então, se você sente realmente que está com um lado do peito mais carregado que o outro, coloque o lado que está mais carregado, que você percebe que está mais carregado, para cima, né? Pode deitar completamente de lado ou ficar só inclinado com o travesseiro encostando, né? E aí, repita a manobra, essa do Huffing. Fique deitado nessa posição, puxa o ar pelo nariz, comprima teu tórax e solta, tá? Isso ajuda. Outro é aqueles dispositivos que vibram, que ajudam o tórax a vibrar, o shaker, o flutter, é tipo um cachimbo. Ele tem uma bola de metal mais pesada dentro, e quando você assopra, ele faz vibrar, e ele vibra a tua caixa torácica também. Essas técnicas de vibração no tórax para eliminação de secreção são eficazes porque é como se fosse um milkshake, né? É o princípio do milkshake, ela fluidifica a secreção. Então, se você, sei lá, você tá com sorvete num copo e você achou que tá muito duro, acabou de sair do congelador, você colocar no outro copo e começar a sacudir, ele vai ficar mais solto, vai ficar mais fluido. Com a secreção, a mesma coisa, tá? Vibrou, deixou mais fluido, facilita para sair. Tá? Junto com isso, hidratação e... Às vezes tem pacientes que produzem tanta secreção que é necessário fazer um outro tipo de procedimento, uma broncoscopia, para ajudar realmente a eliminar, né? Um tubo aí que vai lá para dentro do pulmão e aí consegue se sugar a secreção em excesso que está lá e aí coletar até uma amostra aí fala-se lavado broncoalveolar, mas é uma amostra da sua secreção para ver que tipo de bactéria ali está crescendo, está se desenvolvendo e está fazendo com que realmente a secreção esteja se produzindo em excesso aí. E a tapotagem, Ju? Você acha que ajuda, não ajuda? É uma coisa que a gente orienta aí para as crianças, principalmente, ou não? Tapotagem para criança, normalmente ela é mais bem-vinda da criança ter uma aceitação, que ela gosta de sentir esse pop-pop, né, que é essa batidinha no tórax. Mas olha para vocês verem, isso assim, primeiro você vai depender, você que já é um pouco mais velho, né? Se tiver condições de fazer uma técnica que você sozinho possa fazer, é melhor, senão você vai depender de outra pessoa para fazer isso aí. Tá? Para uma manobra de tapotagem ser eficaz, a gente precisa bater 250 vezes por minuto. Tá? Então, assim, é uma técnica realmente mais que a gente não costuma orientar para o paciente fazer sozinho em casa. A mãe que tem um filho com fibrose cística, ela vai ter que ser bem treinada para fazer isso, mas essa de comprimir tórax, às vezes na criança, se a mãe está segurando ali, o bebê está com a inalação, ela coloca a mão no tórax do bebê e na hora que ele estiver tossindo, ela aperta, que isso vai ajudar mais do que a própria tapotagem. Legal. Tem uns coletes também vibratórios, né? O que você acha? São interessantes? É o mesmo princípio, eles não são de muito fácil acesso, não, doctor. Os dispositivos vibratórios de acesso mais fácil mesmo são esses cachimbinhos, que são o shaker ou o flutter. Eles são fáceis de encontrar em farmácia, em loja de medicamento
hospitalar e mais fácil de manusear. Tem outros dispositivos também de auxílio à tosse, aceleração de fluxo que a gente fala, o próprio BiPAP, né, se for usado aí não como um dispositivo ventilatório não invasivo, mas como um recurso para expandir o pulmão, e durante a manobra também, ele, na hora de soltar, ele ajuda a acelerar esse fluxo, ajuda na eliminação das secreções. Tem outro aparelho chamado Cough Assist, que é um aparelho que manda uma pressão e tem um vácuo na hora que o paciente expira, então ajuda também a mobilizar, a colocar a secreção aqui mais para fora. Mas normalmente esses aparelhos são aparelhos que a gente tem em ambiente hospitalar, claro que existe para alugar, para ter em casa, mas medidas básicas aí, para quem consegue e dá para fazer em casa, são essas técnicas que a gente consegue fazer, que é o Huffing, com a compressão torácica, a drenagem postural, e precisando de algum auxílio, o shaker ou flutter, que são esses cachimbos. E funcionam bem aí, ó, depois da inalação. Faz inalação, fluidifica, faz aí os exercícios que vai ficar mais fácil de sair. Legal. E o exercício físico, né? Quando a gente fala de exercício físico, aí, Ju, a gente está falando de um trabalho aeróbico, trabalho de fortalecimento, gente, que é base aí do nosso dia a dia. Então, fortalecer grandes grupos musculares, membros superiores, tórax, membros inferiores também. Todo um trabalho bem bonito que a equipe da Físio faz com vocês aí, que vocês têm que estar bem orientados também. E tem alguns pacientes que, mesmo fora da Físio, né, orientando bem, eles conseguem fazer em academias, Sim. Academia de casa, de prédio, tem alguns prédios aí com algumas academias e tal. Questão realmente de ser bem orientado aí, porque o exercício também, se ele não for feito da maneira correta, às vezes pode prejudicar, pode gerar mais dor, alguma lesão. Consumo excessivo. Consumo excessivo. Então, tem todos esses detalhes aí que são importantes. É isso. Show. E o que você acha, Ju? Você quer falar de bronquiectasia hoje? Quer deixar para outro Eu dia? acho que dá, doctor, porque... Então, vamos. Eu acho que dá. Vamos aí? Então. Pode ser, pessoal? Já vou começar pelo fim, porque essas dicas de higiene brônquica servem para os pacientes com bronquiectasia também, tá? Então, para quem está chegando agora, né? O tópico inicial era para se falar de... Voltei? Voltou. De doença supurativa, então a gente começou pela fibrose cística, a gente vai falar um pouquinho agora da bronquiectasia, né? Eles estão juntos aí nesse grupo de doenças, e como os dois têm essa característica, né, de produção excessiva de secreção, a gente falou de secreção, de tosse até agora, né, doctor? Mas a gente sabe que a evolução disso aí é levar outro sintoma, que é o declínio da função pulmonar e a falta de ar, né? Mas é realmente a característica inicial, diferente às vezes de outras doenças pulmonares que podem começar com a falta de ar, essa já começa com a produção de secreção, com a tosse, né, como sintoma clássico. E quem tem fibrose cística pode ter bronquiectasia, que é o quê? É a dilatação anatômica exagerada de um brônquio, que é esse canal que leva o ar aí para dentro do seu pulmão, certo? E a bronquiectasia tem várias causas, uma delas é a fibrose cística, mas não necessariamente todo mundo que tem bronquiectasia tem fibrose cística, como a Dulce falou agora há pouco, que acho que ela tem a bronquiectasia e ela já foi investigada para fibrose cística e deu negativo, certo? Então, existem as bronquiectasias císticas e as não fibrocísticas, tá? Que estão aí relacionadas ou elas podem ser idiopáticas, elas podem ser genéticas, relacionadas a algumas síndromes, por exemplo, síndrome de Cartagena, que é uma síndrome rara, que o paciente tem sinusite crônica e tem essas bronquiectasias, que são essas dilatações, e tem o coração, por exemplo, do lado direito, tá? É uma síndrome que, na nossa experiência, no serviço que a gente trabalhou, a gente chegou a pegar algumas causas, né? Alguns pacientes com, alguns, assim, uns 5 pacientes com, né? É raro, mas... É bem raro, exatamente. É raro. E, então, as outras causas são as infecções virais ou bacterianas. Então, pacientes que tiveram muitas pneumonias,
essas pneumonias foram realmente mudando a conformação anatômica dessas vias aéreas dos brônquios, causando essa dilatação. Então, ao longo do tempo, o paciente vai ficar cronicamente com isso, com esse bronco dilatado, favorecendo o depósito de secreção, favorecendo a ter inúmeras infecções de repetição por conta dessa dilatação que é a bronquiectasia. Sarampo, né, Doctor? Então, eu tenho um interesse muito pessoal na bronquiectasia, porque minha mãe tem bronquiectasia. Ela é portadora e foi através do sarampo. Quando ela era pequena, ela teve um sarampo e acabou evoluindo aí com essas perdas, essas dilatações exageradas. Mas assim, ela tem 72 anos e você não dá essa idade para ela. Ela faz o exercício, ela faz tudo direitinho, faz exercício, faz técnica respiratória, medicação inalatória. Geralmente, em maio, junho, ela tem umas crises de tosse a mais aí, às vezes precisa entrar no antibiótico e tal, mas não é internada já há anos, tá super bem e se virando, 72 anos. Mas por isso, né, fez um diagnóstico aí, foi bem feito, tá tratando direitinho, ela sempre se cuidou bem. E exercício, ela toda semana vai fazer exercício, 3 vezes por semana, fortalecimento, caminha todos os dias. Uma das coisas que ela mais sentiu falta agora aqui nessa fase de isolamento foi isso, de não poder fazer os exercícios dela, mas ela está fazendo em casa. E Eu coloco, aí? não é possível, mãe de fisiatra não fazer exercício, pelo amor de Deus. Por favor. Não Aposentava pode. o diploma, né? Casa de, como é que é? Casa de ferreiro, espeto de pau. Não Não, funciona, né, tem essa. Doc? Não, mas ela vai super bem, ela vai super bem. Isso aí, maravilha. Ó, a Dulce falando que foi por infecções mal curadas. Pode É acontecer isso. também. Dulce. Essas pneumonias, a tuberculose aqui, existe uma prevalência muito grande da tuberculose no Brasil, que pode deixar como sequela a bronquiectasia, né? E assim, os sintomas também, para diagnosticar, começa com tosse, infecções de repetição, aí, às vezes, aí já começa a ficar associado a ter falta de ar ou não, isso varia muito. O médico pede aí um raio-x, é confirmado com a tomografia, que é a tomografia que consegue ver realmente a extensão e a localização dessas dilatações, e o que dá para fazer ou não, né? Se realmente só faz um acompanhamento médico com terapia medicamentosa e o acompanhamento aí da equipe multiprofissional, ou se tem indicação mais para frente de cirurgia. E até o transplante, realmente, quando a doença já está mais avançada. Mas, como eu disse, minha mãe tem 72 anos, já tem isso desde criança e tá super bem aí. Você não diz que ela tem... Se você não olhar para a tomografia dela, você não diz que ela tem bronquiectasia. Mas se olhar também, nossa, assustadora. Mas, enfim, tá. Mas tá firme e forte aí, tá super bem. De novo, não é a doença que você tem, é o que ela representa, o que ela influencia na sua vida. Então, isso que eu acho que é o mais importante. Exatamente. Mas, de uma forma geral, gente, a gente falou que, né, Dulce, a gente começou pelo fim. Acho que tudo aí de tratamento, orientação que a gente falou para a fibrose cística, por isso que até que elas estão englobadas aí nesse grupo de doenças supurativas, elas estão juntas, é o que vale, é o acompanhamento nutricional, é tomar corretamente as medicações, se hidratar, as técnicas respiratórias para a higiene brônquica, tá? Isso tem que ser realmente, como o doutor está falando, experiência de casa, né? Tem que ser disciplinado, tem que fazer tudo certinho mesmo, porque um dia deixou de fazer a higiene brônquica para quem produz, realmente, secreção em excesso aí, já faz diferença. É verdade. E nessas épocas de mudança de estação, finalzinho de abril, maio, junho, são meses complicados aí, então reforcem os exercícios, reforcem as orientações de higiene brônquica, vai ajudar demais vocês. Com certeza, né? E outro, o exercício físico aí, tanto como foco de reabilitação, como foco de prevenção,
ele mexe com o estado imunológico também, né? Então, te deixa realmente o organismo aí mais forte, o sistema imunológico melhor para evitar essas recidivas, né? E quando elas vêm, você tem uma reserva aí muscular maior para combatê-las, até realmente também com força muscular respiratória, né? Porque como se tosse bastante, quanto mais reserva de proteína, mais reserva de músculo você tiver, mais eficaz também vai ser esse mecanismo, né? E quando a gente fala em treinar músculo periférico, treinar braço, treinar perna, a gente sabe que isso ao longo do tempo vai aumentando a força dos seus músculos, a respiração também. Exatamente. É incrível. O corpo humano é incrível. É o máximo. Legal. Pessoal, alguma dúvida? A Dulce, obrigado, Dulce, pela sua participação aqui. A Fabi Martins entrou também. Nara Bustamante. A Alessandra. A Ana. Vicrol. A Vassundra, nossa amiga indiana lá da Califórnia. Que legal. Gislene, Vivi. A dona Gis, mãe da Meline, a Vivi, a Dé, o Roberto Lambauer, que algumas vezes está... Vou procurar saber quem é esse aqui. Volta e meia. Boa, boa. Mas me falaram que ele é muito boa gente, viu? É um cara de família e tal. Legal. A Tati Degani. Beleza. Olha, tem o mesmo sobrenome meu, ó. Ju Lambauer, Roberto Lambauer. Alguma coisa tem aí. Evelyn. Margarete. Legal. Poxa, pessoal, brigadão, hein? Por estarem conosco. Gente, Cris, a Dani, a gente já falou bastante. A gente já falou, né, com o pessoal lá de cima. Que delícia, já. Gente. Ficou alguma dúvida, alguma pergunta? Se não apareceu agora, não tem problema. Pode deixar aí depois nos comentários. Isso. Maravilha. Poxa, Ju, brigadão, sempre aprendendo muito com você, tentando passar um pouco da nossa experiência aí, que a gente tem acompanhado os pacientes aqui, mas sempre baseado em evidência, em ciência, né? A gente sempre tenta trazer aqui, passar para os nossos pacientes tudo que é o... Prática clínica e com embasamento científico. Exatamente, né? Sempre. Beleza. É isso, doutor. O prazer é sempre meu. Obrigada. Imagina, amanhã estaremos novamente aqui no mesmo bate-canal, no mesmo bate-horário, 3h21. E... Pontualmente, exatamente. Amanhã provavelmente vou estar lá do hospital. Então a gente vai fazer aqui pelo Instagram normalmente, tá bom? Perfeito. Legal. Pessoal, obrigado. Esse foi o Respirando em 3, 2, 1. Eu sou Ricardo Dias Sabodelli, médico fisiatra. Valeu mesmo. Ju, um super beijo. Cuide-se. Obrigada, doutor. Você também. Bia, valeu. Chegando agora aí. Beijo especial para você. Tchau, pessoal. Até amanhã. Obrigado. Tchau, tchau.